A garota foi surpreendida por um som estranho do lado de fora. Quando ela encontrou coragem para ir até a janela, ela descobriu que era um pombo. Mas quando ela abriu a janela, o pombo desapareceu misteriosamente. Cassie ficou desconfiada com o que viu. E ainda mais bizarro, quando ela fechou a janela de novo, ela ficou assustada ao ver que as rachaduras do vidro também haviam desaparecido. Enquanto ela estava confusa, o alarme tocou novamente, e até mesmo a televisão ligou novamente. Cassie estava em choque, ela pensou que estava alucinando porque não dormiu bem na última noite. Mas quando abriu a janela de novo, um pombo entrou de repente. Desta vez, o pombo não foi morto pelo vidro. Ele estava vivo e voando por toda a casa. Cassie instantaneamente percebeu que talvez ela tivesse a habilidade de ver o futuro. E ela havia apenas salvado a vida do pombo.